Olá, sou o deputado federal André Vargas. Aqui em Maria Helena, peço seu apoio para a professora Elza, nossa candidata a prefeita. Com o nosso trabalho, o apoio da presidenta Dilma e da ministra Gleisi, garantimos muitos investimentos para a cidade. A Elza na prefeitura significa mais moradias, saúde, educação, segurança e empregos. Isso é mais qualidade de vida para você e sua família. No dia 7 de outubro, vote 13. Vote professora Elza, prefeita.